É uma afronta à inteligência de todo mundo, que as provas que A aconteceram, Miriam Leitão. está tudo aí. Tem a Miriam Leitão, tem muitos outros que foram torturados lá, lá na Barão de Mesquita. Tem muitos que sobreviveram, foram torturados, dão nome de pessoas que ministrou aulas de tortura lá dentro. Tá aí. Né? Muito bem. Forças Armadas também, errou, chega lá, erramos lá no passado. Hoje, a Forças Armadas é outra Forças Armadas. Os componentes são outros. Agora, tem que, naquele passado ali, houve um erro, houve excesso. E aconteceu lá dentro, aconteceu. Tem pessoas que sobreviveram e acusando, e que foram lá, né? E tem, no caso, hoje eu confesso que peguei pessoas ali para levar para incinerar. Meu marido e esse companheiro, nós já fomos torturados a partir do pátio da Operação Bandeirantes. Fomos torturados e cada um foi arrastado para uma sala de tortura. Ali dentro da delegacia, eles separaram três salas onde eram feitas as sessões de torturas. O Daniel sempre foi torturado na sala de baixo e eu e o César fomos encaminhados para. Subimos a escada e fomos torturados nas duas salas, uma em cada sala. Posteriormente, eles foram na minha casa buscar meus filhos, de 4 e 5 anos, e minha irmã grávida, de 8 meses. Então, ali nós fomos sempre torturados até. Pelo menos até o dia 15 de janeiro de 1973. No país, que começa em 64 e se aprofunda em 68 e atinge seu auge em 70, quando se tortura e se mata indiscriminadamente no Brasil, ele é completamente diferente do processo de transição democrática. Esse momento, que vai se dar nos 80, é diferente do que aconteceu ao longo dos anos 70. O que acontece ao longo dos anos 70 não é uma ditadura policialesca, simplesmente. É a impossibilidade de se dizer a verdade em qualquer circunstância. Por quê? Porque direito à livre expressão estava enterrado. Não se dialoga, não é possível supor que se dialogue com o pau de arara, o choque elétrico e a morte. Não há esse diálogo. E isso não é só aqui no Brasil que não houve. Não houve em nenhum país do mundo. Não houve na Argentina, diante da ditadura militar argentina. Não houve na Argélia, na Guerra da Argélia. Não há a possibilidade de um diálogo civilizado. E é isso que é importante hoje na democracia brasileira. Thank you.
para me interrogar. E veio um ou dois interrogados. Eu fiquei 3 dias lá sendo interrogado. De dia, de noite, de dia. Inclusive pelo coronel Ustra. Ele me interrogou. Várias vezes entrou na sala. E a sala era muito pequena, escura, e tinha umas lâmpadas assim, um negócio e tal, no rosto da gente. Não me torturaram nesse momento fisicamente. Eu não fui torturado fisicamente, fui bastante pressionado psicologicamente, ameaçado de todas as formas para dizer quem me trazia, quem, como é que eu tinha contato com esse jornal, quem era a pessoa que me entregava o jornal. Quem me entregava o jornal? Embora na ditadura nos achassem de terroristas, não éramos terroristas. Nós éramos jovens idealistas com o dever de lutar contra uma ditadura. Nós tínhamos esse direito e o dever, principalmente. Por quê? Antes do golpe militar, tínhamos uma Constituição. Tínhamos um presidente eleito. O malefício causado pela ditadura militar não foi somente em relação a nós, militantes, mas também ao povo. Tribos inteiras foram dizimadas. A informação, o ensino, gente, se tornou alguma coisa assim deplorável. Então, eu gostaria de registrar que nós não éramos terroristas. Éramos cidadãos com o direito e o dever de lutar contra essa ditadura.